Natasha, deixa eu quebrar o protocolo. Vem aqui, Rogério. Eu quero essa foto com você. Vem aqui. Vamos lá, aproveita. Vamos lá, gente. Espalha aqui na escada, aqui, ó. Pode espalhar. Essa vai ficar na história, essa foto. Só não tô vendo o nosso presidente, que eu queria ele aqui. Ele não tá, deve tá fazendo uma live. Fica aqui. Aumenta o DJ. Thank you.